Do lugar onde eu estou, eu tenho uma vista panorâmica sobre a ilha de Moorea, com a cratera, as montanhas no redor da cratera, a baía, o recife de coraia, a passa que permite a entrada dos navios e dos veleiros na baía, e depois, dando continuidade, também o recife de coraia que está cercando a ilha toda.